Porto Alegre que tem um jeito legal. É lá que as gurias, etc e tal, nas manhãs de domingo, esperando o Grenal, passear. Estamos aqui na posse dos novos vereadores. Eu tenho a honra e o prazer de receber Everton Brás, que hoje está aqui prestigiando esse grande evento. Everton, parabéns aí pelo número de vereadores que o partido está hoje aqui, o PDB, colocando um número significativo e decisivo. Sem dúvida nenhuma, o momento é de grande alegria para nós, é um momento de festa, né? Os nossos vereadores estão assumindo, o prefeito está tomando posse também hoje aqui na Câmara Municipal. É um momento de vitória do PTB, tivemos uma grande eleição, tivemos candidatura própria, o deputado Maurício fez um belo papel, uma bela votação no primeiro turno, fomos decisivos na eleição do segundo turno e elegemos uma grande bancada. Foi um momento importante para o PTB. Inclusive hoje participando do secretariado do novo prefeito. Sem dúvida nenhuma, o vereador Elisandro Sabino, que era o nosso líder da bancada, estará assumindo a partir de hoje a função de secretário municipal de infraestrutura e mobilidade urbana, que é um grande desafio nessa nova organização da cidade. Os porto-alegrenses podem esperar dos novos vereadores, principalmente do PTB? Sem dúvida nenhuma, muito comprometimento com a cidade, muita seriedade na condução dos seus mandatos aqui na Câmara de Vereadores, independência, que é a característica desta casa, e sem dúvida nenhuma, são mandatos populares abertos à comunidade de Porto Alegre. Alto astral, Porto Alegre me faz. O PTB hoje coroa uma estratégia importante do partido, que resolveu lançar a candidatura própria à Prefeitura de Porto Alegre, constituiu uma bancada não só numerosa, mas com muita qualidade, e tem grandes desafios aí para, nesse próximo período, consolidar as propostas que nós apresentamos na eleição com a candidatura do deputado Maurício e também a nossa atuação enquanto bancada aqui na Câmara de Vereadores. É um momento de muita satisfação para o PTB de Porto Alegre, o dia primeiro, o dia da posse dos nossos vereadores e também do prefeito Marquesan, que nós apoiamos no segundo turno, que toma posse agora às 18 horas. Nós temos um secretário já, que é o Elisandro Sabino. Sim, o nosso vereador, o vereador mais votado da bancada, o vereador Elisandro Sabino, que tem uma formação importante também na área acadêmica, que vai poder contribuir com o governo na Secretaria de Infraestrutura e Mobilidade Urbana. Carlos, nós acompanhamos desde o início lá na Assembleia o lançamento da chapa do PTB com seus aliados. Depois ele foi decisivo para que a chapa do Marquesan vencesse. Isso é um motivo que mostra a força e a pujança do partido aqui no estado do Rio Grande do Sul. Sim, a gente vem há mais de 10 anos trabalhando para preparar o partido para uma candidatura própria. E a candidatura do deputado Maurício, nessa eleição, apresentou as nossas propostas, nossa visão de cidade. O prefeito Marquesan, no segundo turno, incorporou ao seu plano de governo, à sua proposta, várias propostas apresentadas pelo Maurício no primeiro turno. E nós vamos agora no governo implementá-las, ou tentar implementá-las, juntamente com o prefeito Marquesan, preparando o partido para o próximo período aí de 4 anos na cidade de Porto Alegre. Sentimental, Porto Alegre me dói, não diga ninguém. Prefeito, é emoção. Estou muito feliz de estar aqui nessa casa. Quantos embates políticos partidários fiz aqui ao longo dessa década aqui de atividade parlamentar, não aqui parlamentar do município, mas como dirigente partidário. E hoje estou aqui fazendo apelo, hoje estou aqui fazendo um apelo aos parlamentares, uma homenagem, um apelo aos parlamentares municipais, aos partidos aqui representados, para que a gente possa vencer as grandes dificuldades que se apresentam na nossa capital. Estou muito feliz, estou muito honrado, quero deixar meu abraço aqui a todos os parlamentares eleitos aqui, a seus familiares, e esperar que esse ano 2017, mesmo sabendo dos grandes desafios, que seja um ano de grandes construções. Como fica a questão do IPTU? A prefeitura vai ter dinheiro para pagar os funcionários direitinho no final do mês? A gente vai fazer uma análise apurada agora, nos primeiros dias, nas primeiras semanas, para poder trabalhar conforme prometido durante a campanha, com muita transparência, com muita verdade, falando da realidade das finanças públicas e o que será viável e quando será viável. Atraso de salário é uma possibilidade?
Se o prefeito que sai, além de atrasar o salário, ter que adiantar as receitas deste ano, é evidente que há um grande risco de que sem as receitas do IPTU e com as dificuldades que se apresentam somados às despesas pendentes, existe a chance de atrasar o salário. O teste da prefeitura é menor do que aquele que o senhor acredita que fechou 2016. Qual a sua posição sobre isso? O senhor acredita que vai ser superior a R$1 bilhão? A gente se manifestou numericamente com relação ao déficit deste ano, de 2017. E esse déficit está no orçamento. Nós fizemos cálculos, vamos apresentar e tomar as medidas já essa semana em decorrência disso. As contas do ano passado, para saber exatamente como elas ficaram e o que, que nós temos de pendências, demorará mais alguns dias para que a gente possa apresentar à sociedade a absoluta verdade, com toda a transparência, com todos os problemas, com toda a realidade que nós teremos que lidar, não podemos nos excusar disso, né? Então, será assim. Simples e objetivo, uma apresentação de números e de um menu de soluções, de opções que nós temos. Não serão soluções fáceis, mas serão soluções reais e que podem trazer um fôlego, uma perspectiva de um futuro melhor para Porto Alegre. A sua estrutura da prefeitura, o senhor pretende manter alguns funcionários por enquanto, para esse momento de transição? Como é que está lidando com isso? A gente vai fazer absolutamente tudo o que for necessário para que nenhum serviço seja interrompido e para que nenhum prejuízo tenha o erário público. Então nós vamos mantendo de acordo com a necessidade. Agora, haverá uma redução dos cargos em comissão, haverá uma redução das funções gratificadas, haverá uma reorganização da estrutura em virtude de passar por 37 órgãos de despacho direto com o prefeito para 15, e isso tudo vai ocorrer nos próximos meses. Eu entrei com um desiderato de trabalhar pela saúde, né? Mas com o passar do tempo, essa é uma casa política, foi necessário que eu fosse para a habitação. Deixei um pouco a saúde e fui para a habitação. Aí terminei meu ciclo na habitação, me preparei para voltar à saúde, o prefeito me chama para a SMIC, olha só. E então trabalhei bem, né, bastante na SMIC, deu para fazer grandes modificações. Entregamos 3 mil casas na habitação lá no DEMAB, 3 mil casas. E fizemos muito trabalho agora aqui na SMIC, né? O que mais dignifica um chefe de família, um cidadão, é a moradia e o trabalho. É a moradia e o trabalho. Então, o nosso partido ainda é virado exatamente para isso, desde Jango, desde aquela época do PTB antigo, que era a moradia, o emprego e a educação, né? Mas nós tivemos, então, um trabalho muito forte na habitação, porque as pessoas precisam de ter um canto para se atirar depois de grande parte de trabalho durante o dia, né? É um canto onde as pessoas vão comer, onde vão trocar sua roupa, onde vão cuidar dos filhos que estão adoentados. É o ninho, e o ninho de amor também, que lá acontece, né? Então agora estamos nos preparando para ver para que lado nós vamos trabalhar. Eu acho que vou ajudar o partido na bancada. É essa a ideia que eu tenho agora aqui. A terceira legislatura que o povo me deu a oportunidade de assumir. E agradeço muito as pessoas de baixa renda, as comunidades de baixa renda, as pessoas que mais precisam, porque é o foco do meu trabalho, é levar serviço e obra para as pessoas que mais precisam, para que elas tenham uma oportunidade, pelo menos na vida, através do apoio do governo, para escolher o caminho que querem seguir, se é o caminho do bem ou o caminho do mal. Mas esse é o propósito, esse é o conceito, esse é o ideal pelo qual eu faço política. Então, quero agradecer cada eleitor meu das vilas de Porto Alegre por ter, mais uma vez, pela terceira vez, me dado a oportunidade de vir para a Câmara para continuar o nosso trabalho de levar serviços e obras para as vilas de Porto Alegre. Uma mensagem aí para os porto-alegrenses que vêm lhe prestigiando no terceiro mandato. Quero dizer que a vida é mais que tudo. Nós temos que acreditar numa política que prevaleça o bem comum, numa política que prevaleça o amor ao próximo. Eu quero ver Porto Alegre unida aqui na Câmara de Vereadores, com um bom diálogo com o nosso prefeito Marquesan, com os movimentos sociais aqui dentro da casa, construindo junto conosco as diretrizes, os projetos para Porto Alegre, porque eu tenho certeza que a união de todos é necessária. Nós estamos passando por um período de crise financeira, mas é um período passageiro, e quanto mais rápido nós conseguirmos unir forças para superar esses desafios, mais rápido a crise vai passar. Eu quero desejar um feliz 2017,
um beijo no coração de todos e que nós façamos desse 2017 um exemplo de gestão pública na Câmara de Vereadores, na Prefeitura de Porto Alegre, respeitando os movimentos sociais, um exemplo de gestão pública para todo o país. Para mim, eu acho que nesse momento tão especial, eu só tenho uma coisa, agradecer a Deus. Eu pedi a Deus e meu sonho era ser vereador de Porto Alegre. Me elegi uma vez, duas, três, quatro e agora vamos para a quinta legislatura. Então é muito, muita satisfação, é uma honra muito grande, muito agradecido. Acho que eu não canso de agradecer e de orar por esse momento tão especial. Então, o porto-alegrense pode esperar do teu trabalho, Bruno? Porto Alegre já me conhece, eu tenho uma luta, tenho uma bandeira na defesa dos direitos das pessoas com deficiência. Tenho uma certeza que aqui vai estar esse velho batalhador, esse velho soldado pronto para continuar a boa luta, né? Então o que eu posso prometer é muito trabalho, muita dedicação e sempre na linha reta na busca de proporcionar a inclusão social às pessoas com deficiência e a todos aqueles que precisam. Primeiro, agradecer a confiança do povo que nos outorgou quase 10 mil votos nessa última eleição. E agora nós estávamos num processo em que convergia a maioria dos colegas em torno do meu nome para ser o presidente do Legislativo, agora assumindo no dia de hoje. Porém, recebemos o convite do prefeito Nelson Marquesa Júnior para estarmos à frente da pasta de infraestrutura e mobilidade urbana. Vamos precisar muito, né? É uma pasta pesada, né, que tem a Secretaria de Obras, a SMOV, compõe a EPTC, a Carris, o DEP e o DEMAI. Então, é um novo momento, inclusive com a composição do DEP e DEMAI focado no aspecto de obras. Então, nós temos a plena convicção que o que a sociedade hoje busca é o novo, é um resultado efetivo e uma nova maneira de fazer política. E nós nos propomos a exatamente isso. Isso o seu partido mostrou, que foi o grande vitorioso, foi o seu partido, porque é a primeira vez que, depois de muito tempo, lançou um candidato a prefeito e a sociedade porto-alegrense, os gaúchos, mandaram um resultado, mandaram um recado. Exatamente. E nós fomos, depois de 20 anos, fomos protagonistas com uma candidatura majoritária. E isso com certeza teve uma relevância no cenário político. E agora nós estando aí também participando deste momento especial, compondo o primeiro escalão do governo. Tão sentimental. Porto Alegre me dói. Ao mesmo tempo que começa um novo mandato, encerra-se a gestão do ano de 2016. E aqui quero fazer um agradecimento muito especial ao prefeito José Fortunati, que encerra o seu mandato. Pela parceria, pela condução da prefeitura, por todas as dificuldades e todas as vitórias que se alcançou nesses últimos 7 anos. Realizamos a nova licitação da TV Câmara, o novo contrato prevê uma série de melhorias e agilidade na publicação dos programas da internet. Não vamos nos soltar de cumprir o nosso papel, legislar, fiscalizar e debater. O nosso Comitê Permanente de Segurança Metropolitana vai continuar trabalhando na busca de soluções para combater a criminalidade. Por nossa sugestão, o Governo do Estado já reeditou o abono permanência para retardar a aposentadoria daqueles que já têm tempo para deixar a Brigada Militar em especial. E a contratação de nativos para serviços burocráticos através do CNI. Também foi nossa sugestão, através do Comitê, a criação do Fundo Municipal de Segurança, tão debatido durante toda a campanha eleitoral, e que foi abraçado pelo nosso prefeito aí, Nelson Marques. Vamos manter também o debate sobre a resiliência da cidade de Porto Alegre e a busca da transformação dessa casa no prédio sustentável. Saudamos a decisão do prefeito eleito de garantir a manutenção da estratégia de resiliência de Porto Alegre. É uma série de recomendações e ações práticas para tornar a cidade
mais preparada para enfrentar adversidades, reagir a situações extremas e crescer, independente do choque que vivenciar, seja ele de ordem natural ou social. Num alto astral. Estamos hoje aqui na Câmara dos Vereadores com a posse dos novos vereadores. Eu tenho a honra e o prazer de receber o presidente da FRACAB, que é uma importante federação, e o Antônio Carlos Damasceno Lima, hoje aqui prestigiando esse evento. O que podemos esperar hoje da posse e também desse trabalho que tanto a cidade depende dos vereadores? É verdade, após um processo eleitoral muito dificultoso, onde a cidade... Dá para dizer que ela fez uma opção altamente radicalizada, fez a opção do novo prefeito, né, o Marquesan, e nós, como todo Porto Alegrense, torce, né, para que tudo dê certo e que ele possa ter aí uma nova legislatura e que possa responder às demandas e às necessidades da população. Mas se desenha um ano com muitos debates, né? Muitos debates, né? A pauta agora está justamente no todos os executivos, ele está numa política de redução, né? Uma política de austeridade, e isso implica uma boa, talvez, engenharia para os gestores, para que possam, ao mesmo tempo, trabalhar essa questão da austeridade e, ao mesmo tempo, responder de forma efetiva aí a situação aí da cidade, né? Em todos os aspectos. Né? Falando em cidade, Lima, e a FRACAB? FRACAB continua bem, a gente está aí, estou aqui inclusive hoje, né, prestigiando aqui a posse. Nós temos aqui o nosso, ainda continuamos com o nosso projeto habitacional via as cooperativas, né. Nós temos uma grande parceira nossa da FRACAB hoje, que é a própria Alcergs e a SDR, que são duas, digamos assim, entidades fortes de pontas e de credibilidade e de ponta, e que tem aí um respaldo da sociedade, um respaldo inclusive em níveis federais, para que isso possa reduzir a pobreza através da sua habitação. A saudade é demais, é lá que eu vivo em paz. Quem... Vereador Ferronato aqui na posse dos novos vereadores. Quantos mandatos, vereador? 5 mandatos, desde 89. Andei fora da Câmara de 97 a 2009 e em 2009 retornei para cá. 5 mandatos, 3 consecutivos, 3 últimos. Mas é sempre uma emoção que se renova, né? Sempre interessante, vem aqui, há uma renovação de nomes, há uma nova expectativa, é no primeiro dia do ano. Portanto, nós temos aí mais 4 anos para trabalhar pela cidade, vamos levar a sério como sempre se levou, trabalhar com carinho pelo Porto Alegrense e pela cidade de Porto Alegre. Você falou 5 mandatos, né? Podemos dizer que o senhor está no caminho certo e que os porto-alegrenses confiam no seu trabalho. Nós, nas eleições que me candidatei, sempre fui bastante bem aqui, sempre renovei meu mandato. Isso significa, na nossa visão, de que o nosso eleitor e o Porto Alegrense acompanha de perto os trabalhos dos vereadores e tem confiado no meu trabalho e na minha representação aqui na Câmara. Do Cleito e Cleite, andar pelos bares. Posse dos novos vereadores aqui em Porto Alegre. Nós temos a honra e o prazer de receber o vereador Márcio Binzeli, que não é novo. Quantos mandatos, vereador? 3 mandatos como titular e 1 como suplente. Renovado aí pela confiança de Porto Alegre, dos porto-alegrenses. Agradeço mais uma vez aí a confiança. Tenho certeza que nós vamos efetivamente se empenhar em fazer um bom trabalho, fiscalizando e legislando em prol da cidade e do cidadão. É com muita honra que a gente assume então mais uma vez aqui essa responsabilidade de ser vereador na capital dos gaúchos, que é uma alegria muito grande. Pedir que Deus possa iluminar aí a nossa caminhada, dos novos vereadores que assumem conosco, a nossa cidade, abençoar a nossa cidade para que nós possamos ter um bom 2017. E que as coisas possam acontecer de maneira a tirar aquela letrinha da palavra crise e criar oportunidades. Então fica essa nossa mensagem de otimismo, de quem acredita que muito foi feito, mas que muito ainda precisa ser feito. E nós vamos estar empenhados em trabalhar com muito afinco, determinação, dedicação, empenho, para retribuir toda a confiança que o povo de Porto Alegre, nos seus 6.858 eleitores, me conferiram nesse terceiro mandato como titular. Vereador, terceiro mandato significa que o trabalho está no caminho certo e que os porto-alegrenses confiam no seu trabalho?
A gente acredita muito que conseguimos impor um ritmo bastante produtivo. Trabalhamos com alguns nichos, mas de maneira também abrangente, coletiva. E acredito que a gente deve estar acertando mais do que errando, porque Porto Alegre entendeu da gente dar sequência ao trabalho, então a gente está muito satisfeito, muito feliz. Muito obrigado. Nas manhãs de domingo, esperando o Grenal. Depois duas vezes deputado, retorno, depois dois mandatos de vereador e agora o terceiro. Eu acho que com mais experiência, a cidade traz outra dinâmica, ela vai precisar muito dessa casa para os grandes debates, porque eu entendo que, por exemplo, eu fui secretário de obra em 2005, só tinha secretaria de obra, depois desmembraram para contemplar partidos que às vezes não tem nem vereador, e incharam a prefeitura, entrou, que era da Esmove, a Esmurbe e a Edificapoa, ou seja, hoje nós temos 37 secretarias. Isso não quer dizer que com a quantidade de secretaria melhorou o serviço para a sociedade. Ao contrário, piorou. Então nós precisamos trabalhar esse ano as leis, cuidar o orçamento, fiscalizar, ajudar, criar ideias para que as secretarias possam corresponder à expectativa do cidadão lá na ponta. Isso será o suficiente? 15. 15 secretarias, eu acho que é o suficiente. A questão não é a quantidade, é a qualidade. Ou seja, precisa recuperar as prerrogativas de algumas secretarias que perderão o status de secretaria. Um jeito legal. Ela que as... Comandante Nádia, hoje aqui como uma nova missão, uma nova função, o que podemos esperar do seu mandato, o que podemos esperar aqui da Câmara dos Vereadores para Porto Alegre? Com certeza vou utilizar meus 28 anos de experiência dentro da Brigada Militar, onde trabalhei com segurança pública, o atendimento às pessoas, às comunidades, a prevenção, a atitude exatamente que se espera de ter hoje para Porto Alegre uma segurança melhor para os nossos porto-alegrenses. Com certeza esperem de mim atitude. Vereadora, como profissional da segurança, foi exemplar, foi destacada na sua função. Hoje, uma nova função como vereadora, como política, os embates são outros e num ano muito complicado, onde o imponderável prevalece sobre o racional. Eu sempre digo assim, que nós temos que pensar na maioria. Na Brigada Militar, na minha vida como profissional, eu sempre pensei no bem da maioria das pessoas. Interesses individuais não podem se prevalecer, não podem estar à frente do coletivo. Então esperem da comandante Nádia, a vereadora de Porto Alegre, sempre uma atitude proativa, usando sempre das minhas qualidades para beneficiar os porto-alegrenses na questão da segurança pública. Pelos bares, nas noites de abril. Eu sou um vereador que faço votos em toda a cidade, votos que pelo trabalho, pela dedicação que eu tenho, porque eu gosto de ser vereador. Eu acho que a credibilidade nesse momento da política nacional é importante. E eu vou continuar fazendo isso, cuidando da cidade e sendo um vereador que cuida do que faz, para não fazer bobagem. E é isso que nós vamos continuar fazendo. Vereador, esse vai ser um ano que se desenha com muito embates aqui, porque o novo prefeito ainda parece que não fez o contato ainda com os vereadores, não se tem notícia disso, pelo menos aqui em off, nem nos bastidores. Isso pode se transformar num ano de muitos embates aqui na Câmara? Pode sim, mas eu acho que todos os vereadores e o senhor prefeito, o novo prefeito também, saberá a hora de conversar com os vereadores. E os vereadores, eu e a nossa bancada do PMDB, temos responsabilidade com a cidade de Porto Alegre. E nós vamos fazer tudo aquilo que for bom para a cidade de Porto Alegre, e nós vamos estar apoiando as iniciativas. E vamos cobrar aquelas que, porventura, não sejam atendidas e que não sejam cumpridas. Ah!
a saudade é demais. Ela que eu vi. Demais.